Fala galera do canal aqui, o Heitor Pequitito. Gente, como que nós estamos em festa junina? Aí, hoje nós vamos fazer uma fogueira bem direto. Vou colocar fogo aqui. Se inscreve no canal e bora lá pro vídeo. Gente, e não mexa com fogo. Crianças, não mexam com fogo. Faz que está um responsável do lado. Gente, será que eu hoje vou fazer xixi na cama? Será, mames? Será, gente, que o Heitor vai fazer xixi? Isso que o Heitor falou, esteja com o papai e com a mamãe para poder fazer a fogueirinha aí para não se queimar. Criança com fogo não combina. Faz que tem um responsável do lado. Nós já colocou fogo aqui, as bandeirinhas aqui em cima, aí só esperar pegar fogo tudo. E esperar, né? Bora que bora, gente. Espero que uma hora pegue fogo. Não pegou, hein, pai? Hã? Não pegou. Não pegou? Não tem mais álcool aqui. Pode falar, Heitor? Aqui tem até mais álcool aqui, olha. Ah, o fogo não pega. Vai pegar um fogaréu, hein, pai? Gente, olha, quem falou lá aí, quem falou que não pegava, né? Aqui nós somos da fogueira, né, Papi? Vai esperar. Viva São João! Viva São João, né? Viva a festa junina! Viva a festa junina. Então, gente, olha, bora esperar. Porque Ó. essa é a segunda vez de festa de Olha o João. tamanho da fogueira do Heitor, hein? Olha o tamanho da fogueira do Heitor, hein? Eu e ele montou. Fogueirona, hein? Ó, fogueirona, fogueirona. Fogueirão, Viva São João! Viva São João! Viva São João! Essa daí é grande, hein? Top nos top. Aí as bandeirinhas estão aqui. É só esperar ela pegar fogo. Ixi, pai, acho que não pega não, pai. Não pega? Não pega. Olha. Colocar os gravitos embaixo. Gente, olha a força da fumaça que tá levantando até as bandeirinhas. A fumaça tá forte da nossa bandeira, não é, mames? Isso aí, olha lá, gente, as bandeirinhas tudo pra cima, ó, com a da fumaça, ó. Olha que legal. Parece que é o cidade de ponta cabeça. É, Pequitito. Aparecendo muito atrás de ponta cabeça, olha. Olha lá, gente, agora já mudou um pouquinho, ó. Agora vem mais pro carro. Faltou a pipoca, faltou Marshmallow. o marshmallow, faltou o pé de moleque, Então, faltou a paçoquinha, faltou leite quente, faltou tudo, né, Pequitito? Então. Hoje aqui é só fogueira, gente. Fogueira de São João. Que na verdade é em junho, né?
Mas julho também vale, hein? Já aproveitando e comemorando o aniversário do Heitor Pequetito, Verdade. que é agora em julho. Que é dia 22 de julho. Eu acho que alguém viu. Foi lá do trenzinho lá, que foi lá do Brasil. É, agora hoje nós estamos aqui, ó, comemorando o aniversário do Heitor Pequetito, que agora é em julho. Ó, tá crescendo, hein? Ó. Olha, só por dar o Tati que a gente tá chegando até aqui. Ó. Peraí, tá bom, hein, pai? Pra ficar uma pipoca. Pai, queima ou não queima? Agora pegou fogo, gente. Olha Ai, o meu fogão. Deus. Ai, meu Deus. Ô, gente. Ela vai voar, hein? A bandeira tá voando ali, hein? Ô, gente. Olha, não tá de ponta cabeça, né? Meu Deus do céu. Vai pegar fogo na bandeira. Mãe, Balão também é assim. A gente vai fazer um balão em breve, tá, gente? Aí, ó, o balão funciona com um ar quente, ó. Pra ela voar, pra ela subir, ó. nossa, o calor já tá chegando até aqui, gente. Gente, só derreteu aqui a linha, aqui, ó. Mas não pegou fogo na bandeirinha, não. Tomara, né? É, que só queimou a linha. Mas se não pegava ali, ó, no pé, nem... aí ia pegar fogo tudo aqui em casa, não ia, mãe? Não ia, não. Ai! Ixi, despencou, gente, ó. Despencou, tá despencando a fogueira. Meu Deus do céu. Ô, papai, eu acho que nós não montamos direito, não. É o jeito que o fogo pegou. Será? Ué, Heitor, e aí, você não queria fogueira? Ô, gente, quem falou que não ia pegar fogo, né? Nem pegou fogo, né? O papi, nem pegou fogo, né? Vamos lá perto, lá. Ô, Tem gente, duas vamos pular fogueira? Vamos pular fogueira? Então vamos lá, vamos pular fogueira, hein? Filma aí, mano, hein, ó. Ó, filma aí que eu vou pular fogueira, hein? Ó. Filma lá, ó. Pode filmar lá, que eu vou pular essa fogueira, hein? Ó.